Onde que eu vou chegar aqui agora e mostrar para vocês é onde eu tenho aquele relato daquele trabalho que eu achei, né? Até que chegou aquele camarada e chutou, tava chutando, tava quebrando tudo o trabalho, e eu encanei com ele, pedi respeito para ele. É aqui, ó, bem ali, ó, onde tá queimando aquelas velas aqui, ó. Aqui a gente chama de velário, né? Outros chamam de cruzeiro das almas, tudo, mas aqui no velário. Então tava aqui, ó, o trabalho, exatamente aqui. E o que que acontece? Eu tava fazendo um serviço lá naquele canto, perto do muro, quando eu escutei um barulho de chute, de gente gritando: tá repreendido, em nome de Jesus eu te repreendo, demônio do inferno, Satanás, não sei o que. Aí eu corri aqui. No que eu corri aqui, que eu vi, eu cheguei pro cara e falei: meu amigo, o que que você tá arrumando? E daí tinha uma imagem, né, que o pessoal falou pra mim no vídeo lá, que era de seu Zé, né, que seria Zé Pilintra. Esse cara pregou o pé na imagem, quebrou a imagem, quebrou tudo aqui. E eu falando pra ele, eu corrigindo ele, falando: cara, não faz isso, respeita, se você não gosta, apenas respeita. O respeito é tudo hoje. E não, porque, enfim, falou as besteiras dela. Ah, meus amigos, passou uma semana, esse camarada, a perna. Aí disseram que era diabetes, né? Mas pessoas próximas da família falaram que ele nunca tinha sofrido de problema de diabetes. Então, com certeza, foi uma certa cobrança. E aqui acontece muito disso aqui, ó. Olha lá, dentro do lixo. As imagens quebradas de Nossa Senhora. A intolerância religiosa aqui é muito grande. Muito. Pior não respeita. O povo não respeita de jeito nenhum. De jeito nenhum. Quebrado. É imagem da santa. Olha lá. Que zoada. Tem necessidade disso. Os crentes aí de plantão aí com certeza vão vir falar as coisas pra mim em box aqui. Pô, até querer me corrigir, ou querer falar alguma coisa. Mas sabe o que eu fico pensando? Se a hora que esse corpo tombar e todo mundo chegar no outro plano, encontrar Cristo, encontrar alguma coisa, saber que realmente imagens tinha fundamento. Que imagens poderia... Ah, Rafael, mas na Bíblia tá dizendo em Êxodo 22, 3, 4, não farás para ti imagens de escultura. Tudo bem, a Bíblia tá escrito, mas vocês esqueceram que a Bíblia foi traduzida várias vezes, tá chegando no português. Quem me garante que a Bíblia foi traduzida corretamente? Quem me garante? Então, há muitos mistérios, por isso que eu leio sim, já li a Bíblia diversas vezes, mas tem muita coisa ali na Bíblia que eu fico com o meu pé atrás, entendeu? Porque eu tenho a Bíblia lá em casa, que é da tradução direta do hebraico para cá. E muita coisa muda. E nessa tradução mesmo, a gente tem que ficar, não ficar 100% acreditando. Vai crer na índole da pessoa que traduziu? Garante que a pessoa não puxou sardinha pro lado dela, que não sei, entendeu? A Bíblia foi escrita por Jesus através dos apóstolos, concordo. Super concordo, mas precisou de uma tradução para chegar até nós. E aí, você põe sua mão no fogo? Eu não coloco a minha. Respeito, é um livro que eu amo, de cabeceira de cama. Tenho várias bíblias lá em casa, mas tudo que tá lá, se você for levar ao pé da letra, você vai ficar maluco. Porque do mar vai vir uma besta com pata de urso, boca de dragão, não sei o que lá. Ei, você vai levar ao pé da letra? Se você não leva o pé da letra na passagem de Apocalipse, por que você tem que levar ao pé da letra que você não pode fazer imagens que nem tá em Êxodo? Entendeu? Sendo que tá no mesmo livro. Então, galera, vamos lá. Respeito. Respeito é bom e todo mundo gosta. Respeito é bom e todo mundo gosta. Muitas coisas acontecem pela fé. E a fé é que move o ser humano. É a fé que move montanhas. Nós, evangélicos, que temos fé apenas em Deus, né? Deus Pai, Filho, Espírito Santo, não há necessidade de criticar uma pessoa que tenha fé numa imagem, que tenha fé numa santa, que tenha fé em santos, que tenha fé em orixás, em Exus, em Iemanjá, em... enfim, não precisa. Não precisa criticar, deixa os caras, religião deles, fé deles, budistas, deixa, entende? Se é isso que move eles, que mantém eles firmes, que mantém eles boas pessoas, o que que tem? Então vamos respeitar. Respeito é bom, todo mundo gosta. Uma boa tarde para todos.